Dá, vai bater. Dinheiro tá só? Tá. Tuas com pinga. É isso que pode ser agora. Bora. Tá não. Não. Tô derretendo de suor. O que é que esse menino? Ai, o menino, será que esse menino firmou eu? Ai, ai. Ficou bonito. Tu fez eu, Paulo? Tu deu a pata. Eu tô linda hoje, linda. Coitado. Coitado do tio. Tá linda essa mente.